noite a todos. É um prazer muito grande apresentar o Evandro Nicolau, que é o pai dessa ideia maravilhosa, desse trabalho lindo que a gente está vendo. É uma gente muito valorosa, que com certeza terá todo o nosso apoio e que hoje está mostrando o trabalho. É gratificante constatar que essa meninada está resistindo a todas as dificuldades que a cultura em geral encontra. E a gente vai torcer e fazer tudo para que eles possam ter um caminho mais fácil. O Evandro vai falar com vocês e contar um pouco do trabalho dele. Bom, boa noite. Antes de mais nada, eu queria que os artistas chegassem aqui perto de mim, né? Todo mundo que está dentro dessa exposição. Prestigiando essa exposição, que é a primeira mostra dos jovens de Jaboticabal que fazem cultura numa cidade que sempre foi famosa pela sua cultura, pela sua música, pela sua arte, pelos seus artistas, e que de um tempo para cá ficou meio devagar com a movimentação. Então a ideia foi juntar todas as pessoas que estão vivas, têm muito futuro pela frente, vivem em Jaboticabal, fazem arte e que estão desagrupadas, e unir todo mundo e fazer esse grande encontro das artes, que é o que vai ser essa nova produção cultural de Jaboticabal que está começando agora. Eu queria agradecer, foi difícil conseguir chegar até isso, mas a gente quer agradecer o apoio que a gente teve das pessoas que patrocinaram, a Prefeitura, a Minha História, a Microlins, a Varanda 27, o vereador Valdemar Martins, a Convex, que acreditaram que Jaboticabal tinha cultura para ser mostrada para o seu povo, que Jaboticabal não estava esquecida, essa parte de Jaboticabal não estava esquecida. Na verdade, essa parte de Jaboticabal estava mais viva do que nunca nesse momento que está se fazendo agora. E é isso que a gente quer mostrar para a população toda, e esperamos ter sucesso para todo mundo que participou, todas as pessoas da Escola de Arte que nos ajudaram sempre, as rádios que abriram espaço, e a todos os artistas que estão fazendo esse evento acontecer, que é graças a eles que tudo isso está acontecendo. Então eu queria um aplauso para os artistas. Quero em primeiro lugar agradecer a presença de todo mundo e principalmente a prefeita Carlota, que me deu essa honra de poder, em nome da prefeitura, agradecer a todos os artistas dessa nova produção cultural, que eu acho muito importante, porque há muito tempo em Jaboticabal nós não víamos um grupo de pessoas dedicadas à arte com tanta garra, com tanta vontade e principalmente com tanto talento. Eu conversava agora há pouco ainda com os nossos amigos sobre os trabalhos maravilhosos que estão sendo apresentados aqui e que estão acima de todas as expectativas de todos nós. E principalmente a gente falava da garra e da organização. Eu sou de um tempo em que a gente fazia arte contra tudo e contra todos, que era o tempo da ditadura, onde a gente não podia nem tentar expressar o nosso sentimento, de um tempo onde a participação do Estado na arte era apenas para destruir. E hoje nós vemos aqui talvez a melhor fase do entendimento da arte e do Estado,
que é essa parceria onde o Estado oferece aquilo que é possível sem interferir na produção dos artistas, que podem mostrar então tudo que eles são capazes de produzir. E eu gostaria até de dizer que esses jovens artistas são mais do que resistentes. Quando nós tivemos no Brasil o movimento da arte moderna, na Semana da Arte Moderna, em 1922, Carlos Drummond de Andrade, que foi um dos maiores poetas brasileiros, tinha uma poesia em que ele falava da rosa e da náusea. E Jabuticabal, que é a cidade das rosas, através desses artistas, está mostrando cada vez mais que a rosa é capaz de vencer a poluição, o asfalto, a prisão e sobreviver. Hoje, nós estamos iniciando uma nova era em Jabuticabal. A rosa sobreviveu e está formando um jardim grandioso na nossa cidade das rosas. Meus parabéns. Senhora prefeita do município de Jabuticabal, secretários, autoridades presentes, distinto público, nova geração de artistas, e preliminarmente foi me dada a incumbência de fazer uma palestra. Mas, chegando aqui, né, a condição de local não permitiria que se fizesse uma palestra, porque seria um tanto demorado, todo mundo de pé, e eu não teria um atrevimento de cansar todo mundo aí, né, na posição que se encontra. Então eu vou abreviar a palestra, fazer uma visão geral do que o meu modesto conhecimento tem da cultura de Jabuticabal. Diz o filósofo que o homem vive em três dimensões: o mundo da natureza, o mundo dos valores, ligados entre si através da ponte inacabada da cultura, que ele constrói para unir o mundo do ser ao mundo do ideal. O mundo da natureza, nós vamos fixar no mundo da cultura, mas passando rapidamente para o mundo da natureza, é esse mundo aí do dia a dia, em que a água do rio corre para o mar, o sol se põe todo dia no mesmo local e nasce no mesmo local, o passarinho faz o ninho no galho da flor. Então esse seria o mundo da natureza. O mundo dos valores é o juízo que é dado ao comportamento do cidadão, realidades impregnadas, né, de valores éticos e morais, que torna a vida do cidadão mais digna ou menos digna, dependendo do seu comportamento. É a cultura, né? Seria todo o trabalho material e imaterial feito pelas populações humanas, né? Com fim de aperfeiçoamento, por isso que lá atrás eu falei da ponte inacabada da cultura, né? Que ela está sempre em constante movimento, em constante aperfeiçoamento. Então, trazendo isso para a nossa cidade, né? Uma cidadezinha criada lá nos anos de 1820, 28, né? Uma cidade sertaneja, quando o município de Jabuticabal era o maior município do estado de São Paulo, com suas divisas no Rio Grande, no Paraná, Tietê, Pardo e Mogi. Era uma cidade onde os seus habitantes, seu meio de comunicação, eram as carroças, né, no armazém da esquina. E pouca coisa se tem conhecimento da cultura. Sabia-se que tinha a fábrica de viola, né, que o nosso sertanejo cantava viola, sanfoninha dele. Mas uma série de fatores, né, ao mesmo tempo que dá o desenvolvimento de Jabuticabal, também esse desenvolvimento é obstado por uma série de outros fatores. Já no início do século, nós temos a estrada de ferro, que é o progresso maior, né, do início da nossa cidade. Criado o telefone, Jabuticabal, para quem não sabe, teve telefone primeiro de Campinas, né, a energia elétrica, tudo de iniciativa particular hoje, que o governo está fazendo, não é novidade nenhuma.
porque a energia do Córrego Rico lá ainda existe, a estação da hidrelétrica do Córrego Rico, né, era de iniciativa particular, o telefone era de iniciativa particular, né, criou-se a delegacia de ensino, a estrada de ferro, existia uma estrada de ferro particular em Jaboticabal também, né, mas o impulso cultural de Jaboticabal, porque no final do século Jaboticabal é assolado por duas vezes com a peste da febre amarela, que esvaziou praticamente toda a população. Tiveram que mudar para Guariba, Taquaritinga, né? Hoje, fazendo um cálculo, a incidência da morte da febre amarela em relação à população de hoje, é um cálculo que morria 40 pessoas por dia em Jaboticabal, né? De tanto que era forte a doença na cidade. Mas, passada toda essa tormenta, o município começa o seu desenvolvimento por volta de 1914, quando vem para Jaboticabal o Colégio Santo André, a administração do prefeito Bento Vieira de Albuquerque, que é considerado o maior prefeito de Jaboticabal, que durante 14 anos foi prefeito, começa a trazer as escolas para Jaboticabal. Então, cria-se também, de iniciativa particular, Faculdade de Odontologia e Farmácia, Faculdade de Agronomia, Medicina Veterinária, escolas mecânicas, né? O famoso Ginásio São Luís, hoje o Estadão, onde toda a população estudantil do interior do estado de São Paulo tinha como referência Jaboticabal. E daí então nasce em Jaboticabal os movimentos culturais, né? Não só na área da cultura, como a visão, né? Nós temos, por exemplo, hoje se fala muito, né, na ecologia. O prefeito Bento Vieira de Albuquerque, naquela época, já havia promulgado lei proibindo a caça de aves, né, de plumagem bonita e de canto, né? Então, inclusive os beija-flores, né, já existia legislação naquele tempo. E as conferências culturais na casa do Dr. Elias da Rocha Barros, exímio pianista, que trazia da capital os mais famosos artistas, né, que eram recebidos, recepcionados em sua casa, né, e dava os seus concertos à população. Esse crescimento coincide com a criação dos teatros. Jaboticabal chegou a ter 3 ou 4 teatros em funcionamento, da dimensão do Cine Teatro Politeama, né, que era um orgulho do jaboticabalense, o Cine Municipal, né, o Cine Rio Branco, o Instituto de Educação, né, Florenzano, ao lado do Instituto de Educação também foi teatro, que foi o caso aí em que o Brisa citou, né, da Cidade das Rosas, que, para vocês terem uma ideia, a escritora Andradina de Andrade Oliveira, com a sua filha, se locomoveu do Rio Grande do Sul, atraído pela fama cultural de nossa cidade. E foi ela que cognominou Jaboticabal Cidades das Rosas. É um artigo muito interessante, publicado no Combate, de 1922, onde existia uma competição entre os moradores da cidade para verificação de quem possuía o jardim mais lindo da cidade. E havia um intercâmbio muito grande entre as pessoas, na troca das rosas, e as moças muito bonitas. Então, impressionada com essa beleza das rosas e a beleza das moças, ela exclamou: Jaboticabal é um roseiral, pela beleza das suas moças, pelo encantamento do seu jardim. Então, daí o nome de Cidade das Rosas para Jaboticabal. Agradecer mais a Prefeitura Municipal, que nos apoiou, a Escola de Artes também, que deu um grande apoio para a gente, a Denise, a Zezé, esteve com a gente, a Dona Valquíria também, esteve com a gente apoiando. Queremos agradecer também a Ana, né? A Ana, que deu uma puta força para a gente. E a todo mundo que está aqui presente, congratulando com a gente. Tá? Agora vocês fiquem à vontade, que é a casa de vocês. Obrigado. Maria Carla Daniela Rocha, presente à abertura da Mostra de Arte do novo projeto cultural. E ela fala pra gente qual é a importância desse renascimento da cultura em Jaboticabal. Barbosa, eu gostaria de cumprimentar primeiramente os telespectadores, né, dessa nova televisão,
E dizer que essa nova mostra de artes, essa nova, como eles dizem, né, a nova produção cultural de Jabuticaba, ela não tem idade. Né? Ela é nova porque vários artistas se juntaram exatamente para mostrar sua produção. E eu acho que é aí que está a importância, né? Como os oradores. E eu fico muito contente de ser prefeito, ter na minha administração alguns artistas, né? O Dorival, que sabe tudo da história de Jabuticabal, o Brisa, que é um artista também. Então é extremamente importante aquilo que eles disseram, que isso seja exatamente um renascer, que esse pessoal seja fermento para que a gente tenha as mais variadas mostras de arte na cidade, seja os diferentes eventos, onde apareça a música, o teatro, a pintura, a escultura, mas que esse pessoal se reúna e consiga chamar o restante da população de Jabuticabal, que tenha algo para mostrar, que mostre, né? Nos próximos eventos que eu tenho certeza que eles farão. E que nós, jabuticabalenses, que apreciamos a arte, venhamos a essas mostras para valorizar o trabalho daquele que está apresentando aquilo que é a sua produção cultural. Então, eles estão de parabéns. Eu espero que eles continuem, principalmente porque foi uma parceria, aquilo que nós dissemos que dá certo. Esse pessoal batalhou, mostrou que é possível fazer uma mostra de arte em Jabuticabal, com eles se organizando e a prefeitura apoiando, que é a nossa obrigação. Mas fica os nossos parabéns e que vocês continuem mostrando para a população aquilo que uma parcela da população jabuticabalense é capaz de fazer. Bem, nós estamos falando aqui com a secretária da Educação do município de Jabuticabal, a professora Valquíria Viraghi Borsari. E ela que veio aqui prestigiar esta mostra inicial da cultura de Jabuticabal. Qual é a sua visão? Como é que a senhora sentiu esse momento? Olha, é muito bom ver o trabalho desses jovens. Eles montaram tudo sozinhos, a ideia foi deles. Eles nos procuraram para saber de que maneira a gente poderia ajudá-los. Nós respondemos cedendo o espaço, né? E com toda a nossa boa vontade aí, porque nós estamos trabalhando em parceria. E é muito bom ver que eles ainda estão acreditando, estão buscando e estão apresentando um trabalho maravilhoso, porque você está vendo que está tudo muito bonito, né? Agora, Jabuticabal, como o nosso historiador ali colocou, né? Muito bem colocado. Jabuticabal sempre primou pela iniciativa privada, né? É um fato histórico bastante importante. Jabuticabal, as grandes conquistas de Jabuticabal sempre se deu através da iniciativa privada. E essa iniciativa em torno das artes, essa retomada do processo, me parece bastante positivo, o que seria até um alento para o futuro da manutenção desse processo, já que ele vem nessa esteira do privado, né? Da iniciativa particular. E é isso que nós estamos tentando passar para a população, sabe, Barbosa? É fundamental essa parceria, essa iniciativa, porque hoje, infelizmente, ninguém está podendo fazer nada sozinho. E a intenção da prefeitura é realmente colaborar no que ela puder. Mas se não for assim, não tem outro jeito, porque não somos nós que não podemos. Hoje está muito difícil. E tem que haver realmente a iniciativa e a prefeitura colaborando da forma que puder, né? Porque senão nós não vamos conseguir mostrar nada. E Jabuticabal precisa resgatar esses valores. Nós temos muita coisa boa aqui para mostrar. Te surpreendeu essa produção que se apresenta aqui? Olha, eu pensei que fosse ser um trabalho muito mais amador. Quando eu vi, falei, olha, eles realmente sabem fazer a coisa, conhecem, gostam. Porque é aí que você percebe realmente, né, a paixão. É na hora que a coisa está sendo colocada, é que afloram todos esses sentimentos. E eles têm, na realidade, só garra, só vontade, né? Muito amor, porque dinheiro, coitadinhos, eles não têm nenhum. Aliás, como é a cultura no Brasil, dinheiro, nada. Mas tem muita gente resistindo, né? E nós vamos ajudar a resistir.
O Evandro Ramiro é um dos idealizadores desse projeto, a nova produção cultural de Jabuticabal. Evandro, você que é um fotógrafo que acompanha o dia a dia da cidade, tem vários trabalhos, vários ensaios, te surpreende este momento? É, a gente fica surpreso e emocionado, né, Barbosa? Porque é um momento, não vamos dizer único, porque já houve outros em alguns anos atrás, mas atualmente é um momento especial para nós que nascemos, crescemos e amamos a cidade. E não, na verdade, nós não temos muitas opções culturais. E é isso que nós estamos tentando fazer e trazer para Jabuticabal. Agora, enquanto a continuidade desse trabalho, você acredita nessa possibilidade? Há um entusiasmo por parte dos artistas, desses jovens? Porque a coisa é muito difícil e, de repente, esse entusiasmo pode estar assim ficar meio abalado. Olha, nós estamos tentando fazer, aliás, nós vamos fazer com que as pessoas venham para esse evento, as crianças, os adolescentes, que você sabe que para isso aqui, na verdade, nós estamos começando, mas é para um futuro. Então nós estamos tentando trazer as crianças, nós vamos conversar nas escolas, isso já está já esquematizado, nas UMEIs, inclusive, para as crianças já começarem a vir para cá, ver o trabalho e começar a gostar, né, Barbosa? Para o pessoal já começar a gostar e fazer esse trabalho continuamente. E os verdadeiros frutos desse trabalho que está começando não é, praticamente não é nem para essa geração que está fazendo, mas é para a geração que vai vir, que está sem link com o passado histórico cultural da cidade. Exatamente. O que nós queremos, na verdade, é abrir um espaço para que eles não passem o que nós estamos passando. Por toda essa dificuldade cultural, falta de opção. Você vê, nós não temos. Hoje o adolescente, ele vai se apegar aqui, na verdade. Nós vivemos, vamos dizer, no Texas. Nós ouvimos só, não é verdade? Então a gente está tentando fazer isso para o pessoal começar a se conscientizar, começar a gostar de arte, que arte é vida, né? Bem, nós estamos aqui com um dos idealizadores do projeto, a nova produção cultural de Jabuticabal, Evandro Nicolau. Evandro, este momento, o que é que você pode dizer deste momento? É um momento que está se concretizando um sonho de se fazer arte nessa cidade, né? Se resgatar a cultura e fazer arte com as pessoas jovens da cidade, fazer com que as pessoas compreendam o valor da cultura de um povo. Agora, como é que foi? Vocês foram buscar na iniciativa particular, foram ao empresariado buscar apoio para essa iniciativa. E Jabuticabal, que perdeu, de certa forma, este link com o processo cultural da cidade, como é que foi essa recepção diante do empresariado? É, no princípio as pessoas não acreditaram que Jabuticabal pudesse estar produzindo cultura, ainda mais cultura de jovem, né? E aí a gente foi batalhando e conseguiu reunir aí, graças à Minha História, que é uma livraria ligada à cultura, as firmas de informática que estão sempre preocupadas com isso, a Convex, a Microlins, o Varanda 27, que também é o Zé Rocha, que é preocupado com cultura, o próprio vereador Valdemar Martins. Foi esses que nos acreditaram no nosso trabalho e acreditaram que era possível se resgatar a cultura de Jabuticabal através dos jovens artistas que surgem na cidade nesse momento agora. Agora diz para os telespectadores da TV Cidade qual é a programação deste projeto. O evento está sendo composto por vários espetáculos, né? São quatro espetáculos de música, um espetáculo de jazz e MPB que já vai ser amanhã às 8 da noite, uma peça teatral, vão ser três peças teatrais, existe já a peça teatral na sexta-feira com o grupo fazendo arte Metamorfose. No sábado a gente vai fazer um trabalho com as crianças de oficina de história em quadrinhos, procurar trazer essa linguagem dos quadrinhos para as crianças, e à noite vai ter show de música erudita. E na outra semana a gente vai começar a agendar as escolas da rede municipal de ensino de Jabuticabal para visitarem o museu, para a gente fazer esse paralelo histórico, né, do passado de Jabuticabal, e virem visitar a exposição logo em seguida, para eles verem que Jabuticabal continua produzindo. A entrada é gratuita? A entrada é gratuita para todos os eventos. E os eventos estão sendo divulgados pelo rádio e com a programação. Mas se quiserem saber mais informação, venha visitar a exposição na Escola de Arte, que aqui está toda a programação certinho para você. Você vai conversar com os artistas e conhecer essa gente que está fazendo esse trabalho bonito aí. Até dia 6 de setembro. Até lá. Tem sido muito gratificante ser a coordenadora da Escola de Arte,
porque eu vim com uma proposta de melhorar a qualidade de ensino e tenho sentido que eu tenho conseguido isso junto aos professores. E agora, com esse evento, é um outro lado da escola, que nós queremos que ela não seja apenas uma escola, e sim um espaço cultural, um polo onde possa irradiar cultura por toda a cidade e também para a região. Então, esse é o primeiro evento e nós não pretendemos parar por aqui. Agora, Denise, uma coisa que a gente tem questionado e a gente tem percebido isso, inclusive, é que a Escola de Artes, ela fica assim com uma figura como meio centralizada, como elitizando a cultura. Vocês têm algum projeto no sentido de levar essas aspirações culturais para a periferia da cidade? Temos projetos de sair com a escola para fazer coral nos bairros, para fazer bandinha rítmica com as crianças pequenas, mas como o tempo ainda foi curto, nós não pudemos colocar em prática, mas temos esses projetos sim. Quais são os cursos hoje mantidos pela Escola de Arte? Bom, em música nós temos piano, teclado, bateria, guitarra, contrabaixo e pintura, desenho e dança. Nas outras áreas? Então, nas outras áreas, pintura, desenho e dança. Agora, tem curso profissionalizante aqui, né? Que o pessoal que queira fazer uma carreira. Isso, o curso profissionalizante é o de piano. Ele chega a dar o diploma de técnico em piano. E na área de sopro, cordas? É, cordas nós temos, eu me esqueci, o violão e o violino. E na área de sopro, no momento, nós estamos sem os cursos, infelizmente, mas estamos batalhando para tentar voltar. Tá aí, então, parabéns para você e para a Escola de Artes por esse evento maravilhoso. Muito obrigada. A nova produção cultural que se instalou em Jabuticabal na Escola de Artes no último dia 19 traz uma revelação da nossa cultura, a poetisa Ana Teixeira Chagas. E nós conversamos com ela neste momento para saber de onde é que vem essa inspiração, já que a gente percebe que os seus poemas falam muito de amor, falam muito de interior do ser humano. É, sai do eu mesmo, né? É um quadro meu, é uma característica própria minha que está sendo exposta nos poemas. Eu busco o meu profundo para poder jogar lá meus poemas. Todo artista tem um momento de criação. Qual é o momento de criação da Ana Teixeira Chagas? De madrugada. Na madrugada, normalmente. É o horário que eu saio da faculdade, eu chego em casa, consigo botar tudo em ordem, assim, principalmente minhas ideias em ordem, aí eu crio. Os seus poemas refletem alguma coisa do cotidiano, a sua interação com o cotidiano? Na maioria das vezes, sim. Na grande maioria das vezes, eu procuro trazer o que eu vivo no dia a dia para os meus poemas. Né? O que há de mais importante no trabalho de Ana Teixeira? Amor. Sem amor, ele não está sério. Né? O amor é... Como eu brinquei ainda agora, eu amo. Eu acredito no amor, então é tudo. Agora nós falamos com a Soraya Monari, que ela faz esculturas numa arte que parece assim que estava caindo em desuso, principalmente nas escolas. Porque isso é uma coisa que a gente vivenciava nos bons tempos da escola, que é trabalhar com papel machê, né, Soraya? É, hoje está voltando com toda a força, inclusive com várias misturas, como nós temos aqui com um pó de pedra e futuramente vai estar exposto com malha de ferro. Então hoje está voltando muito.